Olá, sejam bem-vindos a mais um programa Tudo de Bom, direto do nosso paraíso secreto, da nossa casa de verão do Tudo de Bom, um lugar incrível, a gente tá adorando passar esses dias aqui, né? Oh, meu Deus. Muito Podia bom, fazer uma obrigada, estadia. Dirceuzinho, muito bom. Agora, hoje, sexta-feira, sempre nossos bate-papos gostosos, né? Nossa terapia em grupo com Marcia Tighe, Cris Fatale, Camille Eusébio, hoje. Agora a gente está trocando. Na terça-feira, a Lena convida as Mulheres Poderosas. Na sexta-feira, as Mulheres Poderosas convidam Lena Gonzalez, a nossa psicóloga de toda a terça, para falar de algum assunto comportamental. A gente está tão leve nesses dias que a gente não está nem falando de assuntos externos, né? É. De política, de economia, de Verdade. mudanças, de Ai, mas não combina aberrações. com o Não ambiente, combina não, aqui, não né? A gente combina. deixa isso quando a gente Aí eu voltar para o tenho um que estúdio. eu quero falar. Pode falar. De fora. De Eu fora. amei a indicação da Salgueiro para a Musa do Carnaval. Vocês Não viram? vi. Ah, eu vi, achei o máximo. Ela fugiu a todos os padrões, né? 106 quilos, né? 12 quilos, eu acho. É uma mulata. Samba maravilhosamente. Uma fofa. É, é. Completamente Isso. fora do que a gente imagina de musa. Maravilhosa. E ela vai Eu ser o achei quê? um. A A musa do musa Salgueiro. do Salgueiro. Eu achei um passo assim, uma atitude do Salgueiro maravilhosa. Adorei. Também Nada, gostei gente. Eu muito. não tô Achei nem vendo Esqueci o nome dela televisão. agora, não sei o que for. Eu, internet. Nem internet. É, Eu não tô vendo adorei. nada. Nem internet, A nem única vez que televisão. saí numa escola de samba foi na Salgueiro. Essa, eu gosto, Essa mangueira, é, eu poxa. sempre, eu nunca saí no Rio, né? Mas eu sempre vou antes, né, pros ensaios. A Salgueira é a melhor. Eu adoro essa mangueira, A Salgueira doente. é Eu a gosto da melhor. Portela também. É, eu gosto da Beija-Flor. Bom, enfim. Alguém mais quer falar algum assunto? Externo. Externo, de Manifeste-se política? agora. Mas esse aqui é um Olha, assunto externo bom, né? Gostoso é um de assunto falar. gostoso. É, tem a ver com a gente. Não, mas pode falar. Não, assim. não. É chato de Não, algum vai sair político? do chato? nosso assunto. Não, nada de política. Não quer saber deles. Deixa, quando a gente voltar para a vida real, a gente fala, Na né? eleição. A gente tá falando do país. Ah, esse é um ano importante. Então, a gente tem que falar muito. E ficar de olho. Mas quando nós estamos falando do indivíduo, esse indivíduo preenchido sabe o que ele quer e vai saber escolher. Mas não ele é falou falar. Semana Se ele não passada. sabe, ele não vai falar. Tem uma coração preocupação em saber, em descobrir, né? Porque, Bom, mas enfim, a gente vai voltar para a vida real só depois, né? A gente vai ficar aqui na fantasia. A gente pode ficar direto na fantasia. Eu queria. Discutindo assuntos que. Aí deprime, viu? Que é. É tudo que é eterno, né? Essa sensação de que não vai acabar Tem nunca. Tem que ter um não, refugo, não. né? Cansa, Tem que ter uma. Né? Ai, Eu acho que a vida é movimento. Não é bom, Movimentar é bom, né? Então eu vou começar o programa falando disso. Depois a gente vai. Você falou um negócio. Essa ideia de que vai ser sempre assim, porque quando a gente está num lugar confortável ou numa situação confortável, numa situação de prazer, a gente quer que isso nunca acabe, que fique Não assim. existe sempre Só assim. que isso não existe. E aí a sensação de que vai ser sempre assim é um horror. Sabe o nome disso? É. Hedonismo. Você Hedonismo. Só querer o prazer e se afastar da dor. É. Não existe Não prazer existe sem dor, isso, nem dor sem prazer. Não existe a possibilidade de você ficar só com um lado da moeda. Se o outro lado não existir, a moeda não existe. Porque também né? se torna uma ilusão. É. Não é total real. Ilusão. É real, é total. E a gente é hedonista. A gente acha que a gente tem o direito a fugir do prazer e ficar só. Aliás, fugir da dor e ficar só com ficar prazer. Com prazer. Mentira, quem acreditar nisso não vive a vida de verdade. A vida real, né? Eu acho vive que uma de grande alguma ilusão. Maneira, sabe, Lena? Não sei se você vai concordar, porque aí as nossas linhas já. Em algum momento nós vivemos o prazer puro. Foi quando nós estávamos na barriga da mãe. Sim, né? O prazer puro, a proteção. Seguro de Exatamente, né? totalmente A temperatura. Completo. Tudo. E de alguma maneira temos a fantasia desta volta. E ficamos a vida toda só buscando isso. Na hora que a gente para, reflete e vê a vida real, como ela se apresenta e como nós, no desenvolvimento, temos que nos adaptar, a gente vai abandonando essa ilusão e vai tendo a fantasia da vida real, que tem, acho que, muito a ver com a autoestima, não sei se vocês concordam. Eu suporto, eu quero desejo, eu desejo o prazer, a alegria, mas eu também suporto a dor e a frustração. O sofrimento, a frustração. Mas isso tem muito a ver com maturidade também. Sim, é o desenvolvimento também. Eu acho que a autoestima tem muito a ver com maturidade. Eu tô falando por mim, sou mais nova que vocês e tal.
É, de repente eu me vi... Mal criada, não faz. É, exato, mas é fácil. Fiz 30, já tenho 35. É, esses 5 anos foram tão significativos para mim, de transformação de mulher mesmo, essa maturidade, até pelo nosso assunto de hoje, que é ciúmes. É, eu fui muito ciumenta, não me consigo imaginar hoje, igual. As pessoas não sabem, mas o assunto hoje é ciúmes. né? Eu acho que essa autoestima traz essa. A maturidade traz autoestima também. Mas é engraçado, eu não sei se isso vocês conhecem, obviamente devem conhecer pessoas do círculo de amizade de vocês que passam uma imagem de maturidade, mas são aquelas pessoas que não toleram sofrimento. A vida delas é perfeita, nada de errado acontece, né? E ela não gosta de falar sobre o sofrimento dela e dos outros. Nega, ela, né, só Cris? Consegue negar viver, o sofrimento. Ela nega o sofrimento, ela só consegue viver naquilo que é perfeito. É. Isso, né? Tem mesmo. Tanto a vida dela como na vida dos outros. Tem mesmo. Preservam a família. É. Olha, aqui tá tudo certo sempre. Só nossa, mostra meus um lado filhos são da perfeitos, história. Minha casa é perfeita, meu casamento é perfeito. Nunca abre seus escondidos. É, eu tenho não medo de pessoas esconde, assim. Esconde. E tem pessoas que parece que só. É, passam pela vida, né? Elas estão aqui de passagem, né? Então e nada bala, tão né? Normalzinho, né? Tão insípido, e não sai da zona de conforto, porque você sai da zona de conforto te traz dor, né? Você tem que assumir uma posição, você não, tem que eu acho difícil assistir essas pessoas que não, que negam a dor, né? Que negam os problemas, e as que negam, que negam as dificuldades. É a miopia, os resignados. Né? Eles não enxergam. É. Eu não vejo como resignação, às vezes. Eu vejo como aceitação. Não, mas eu acho que a resignação ela é importante no único momento. Então, mas você tem que transformar aquilo numa coisa boa. Eu já falei disso. Eu acho que eu sinto, pra mim, que é completamente diferente aceitação e resignação. Eu sinto que é diferente. É diferente mesmo. É diferente. Não é? Com certeza. Você aceitar, você tá justamente submetendo. É, você tá consciente, exatamente. Você tá consciente e você vai fazer não, algo é o primeiro degrau. Resignar é uma aceitação. Aceitar é o primeiro degrau para você poder mudar alguma exatamente. Coisa. Se você não aceitar, você não aceita, muda. Você aceita. É. Mas a resignação é a não mudança. É largar de mão. Exatamente. É a vitimização que nós falamos. Debaixo do tapete. Programa vitimização. Porque eu me resigno àquela situação e vou me colocar no papel de vítima. Resignação é colocar debaixo do tapete. E tem um outro aspecto, que é a covardia. Ainda bem que ela fez covardia de não enfrentamento. E a vida não permite que sejamos covardes. Não. Temos que estar enfrentando. É o que a gente falou semana passada, né? A gente tem que ser forte, a gente tem que ser eficiente, a gente tem que ser capaz, a gente tem que ser normal, a gente tem que ser covarde. Não ser covarde é o que a Helena falou. Ter enfrentamento. Enfrentamento. Eu tô com medo, mas eu vou. É, senão eu deito. Que a diferença do respeito de que é mais fácil. É, você pode aceitar exatamente. Uma situação e lutar contra ela pra mudar a casa. Aceitar isso. Agora, resignação não. Você. Porque você se coloca no papel de vítima. Tô resignada nessa situação. Resignar pra mim, a resignação pra mim é exatamente o que a Cris falou. Exatamente o que ela colocou. De você fingir e simular e acreditar que tá tudo sempre certo. Tá tudo a minha família é perfeita. E a aceitação não. Eu tenho os problemas, eles existem. Eu vivo numa montanha russa, mas eu aceito com amor esse momento. Até porque. E luto pra mudar. Não, Helena. Não, e ele vai mudar, nada é permanente. Em algum momento vocês passaram por isso, assim, e souberam identificar se aceitação, se resignação, vocês já foram resignados? Todos nós nos resignamos em algum momento. Mas de repente você acorda. Você se identifica, ou se você parar pra pensar. Naquele momento que você acorda. Naquele momento eu fiz isso. Eu acho que é muito mais produtivo a gente falar desse momento. Estou incomodada. Peraí, porque eu me resignei de uma. Eu me percebo em relação resignada a alguma situação. Então eu vou mudar. Eu acho que a resignação é uma passagem para haver a percepção e o desejo de mudança. Será? Porque a resignação incomoda. Será que incomoda? Para algumas pessoas, acho que não. Não incomoda. Eu acho que preferem se colocar. Uma defesa delas. Muitas vezes. Elas colocam uma capa, uma fantasia. Ela incomoda nem que seja parecendo como um sintoma de doença de corpo. Não, incomoda. Aí que tá. É a saia justa, sapato apertado. A pessoa resignada, ela vai ter uma doença depois. É psicossomática. É psicossomática. Ou abandonada. Você desenvolve uma patologia.
psicologia para lidar com a dor. Mas também não tem muito a ver também com a personalidade? Uma pessoa mais proativa, ela encara... Sabe o que eu tô pensando? Vou nisso que você tá falando. Eu tô assim, eu li um livro uma vez chamado Éramos Seis. Teve uma novela sobre isso. Sim, é. E na verdade, naquela época, naquela época, as mulheres eram resignadas por cultura, por educação. É a diferença. O homem mandava, a mulher obedecia. Quando o homem morria, a mulher ficava ao Deus dará e tinha que encontrar o caminho da luz. Não era assim? Sim. Então, ou ficar dependente dos filhos. Ou ficar, se existisse uma situação que os filhos não fossem pequenos, ou seja o que for. Vamos. Interromper. Não precisa nem interromper, porque todo mundo já entendeu o que eu quis dizer. Não, a sugestão do filme. O Rio Sagrado. Isso, você comentou. A história das viúvas da Índia. Então, vamos lá. Olha, essa não, é uma grande sugestão. Não, mas aí tem que explicar para as pessoas. Ela está falando, a resignação. É que eu falei. Esse filme tem a ver. É cultural a resignação. É cultural. Nós vivemos uma sociedade onde não cabe isso, mas não, nós evoluímos socialmente, graças a Deus, nesse ponto. Não só socialmente. Eu acredito na evolução de emocional. Então é isso que eu estou falando, eu acho isso. Eu acho que sim, foi uma fase da humanidade onde a resignação tinha um papel social. Fazia parte da cultura. É, e hoje sociedade. Não mais. Pessoas resignadas hoje estão fora, Do padrão do século XXI. É. Então vamos rever isso, porque não é mais padrão, uma condição para você ser feliz. Feliz é óbvio que não, mas para conviver socialmente. Uhum. Não dá. Perfeito, a sociedade evoluiu, nós temos outros valores que nos mantêm hoje. Com certeza. Está muito mais ligado à eficiência, a isso que a gente estava falando semana passada. Só que isso, mas a gente está levando isso num sentido extremamente rígido e difícil. Onde o ser humano, ele está assim, ele cabe nesse pedaço congelado. Nós estamos agora cumprindo novos padrões, criando novos padrões. Padrões, né? a gente acha que isso é certo, não é. Isso é fase, isso é evolução, a gente vai mudar isso, a gente pode transformar. E é isso que é o importante, gente. Chega, não rola, não cabe. Não cabe nessa... É importante isso que a Lena está falando, que parece que às vezes a gente é contraditório. Não devemos andar na onda dos outros, mas temos o momento social, o ambiente cultural que devemos nos adaptar. Eu não posso abrir mão disso, nós não tenho como. Patas, né? Como que não teria como? Eu sou fruto da minha época, sim, né? Apesar de conhecer outras épocas, porque a gente pode fazer esse exercício, outras culturas de ler, de ver, de ir conhecer. Mas assim, nós somos frutos de uma época e a gente é obrigado a refletir sobre isso. Quando você começou a falar e deu o exemplo da novela Éramos Seis, eu pensei, mas isso ainda acontece, né, em várias culturas. Hoje, né, e em pequenos mas não clãs. Mas não é próprio mas do você não, sim, não, sim, não, sim, então, então mas é isso que eu quero continuar, só desenvolver meu raciocínio. Em clãs fechados e em algumas culturas isso ainda acontece. Só que mesmo nesses lugares a gente vê as mulheres árabe. A mulher árabe é um exemplo disso. Lutando contra isso, mulheres se sacrificando e sofrendo essa nossa aceitação dos transexuais no Irã. Gente, isso é simbólico demais. Essa revolução que a gente está vendo, principalmente. Uma evolução. Tem uma outra tradução, mas de qualquer maneira... Não deixa de ser um movimento para fora. Um livro maravilhoso. Oh, meu Deus. Sherazade, como é? Rasguei o Véu de Sherazade. Ah, você já tinha falado da Bárbara, que é essa mudança da mulher árabe. Na verdade, as mulheres árabes é que vão modificar o mundo. A transformação do mundo. Primeiro que elas estão em muito mundo guiado pela mulher. Eu acredito nisso. Eu também. Bom, eu vamos para o intervalo e no próximo bloco a gente vai conversar sobre... Ciúme. Já até esquecemos hoje. Temos que falar sobre isso, então a gente vai falar. Quem que sugeriu esse tema? Quem sugeriu? Marcinha. Quer falar sobre relacionamento. A possessiva. Sugeriu. Ainda bem que eu não preciso falar hoje. Vamos falar sobre posse, sobre ciúmes. Quando apego. Isso beira aí os meus temas são todos libertários. O lado doentio. Já volto.